Dame no domin nais Jesus dien, ba malo telespectadores tir hot hot no rona nain radio nacional FM 101.1 MHz no emisira telespectadores MTV, na bem sempre fiel a tutir programas MTV nien. Saudação eventual 2022 de bem hoto. Hamuto ta tama ba programa Haburas Vida Espiritual, ba episódio 427 e iha momento da né que a Bíblia não lhe queira né e da cara lê rona reflete a muito Evangelho nevemente se rona e domingo 4 domingo tempo Advento 2022 nian nevem a tuir a nessa tuir mai né Jesus Cristo moris no né José Russo Nanis ona ba Nueva Maria Jesus ne inan mas bem malo se demore samoto Maria Coustiha ona o do Espírito Santo nekbit mas bem José Maria Nenuevo tan nia ema santo la corria moe Maria nuné ni hanoin soi nonog deit Maria se hanoin hela nuné José mehi cantak maromak ne anjuida moço bania hateten José David ni oan ketatau simu oni nueva Maria Basania cous ho de Espírito Santo de Kibet. Maria se ha cous oan ida, ou se hanaran nia Jesus, basania macasso povo nia salan. Nehoto saituir lhe fuan neve maroma catum nanis husi profeta sira. Dehan, fetoran ida se cous no hahoris oan ida, oan ne ema se hanaran Emmanuel, catac maroma coita. Tuir naini anjo haruka, hader ho hader José, ba hola quedas nienu Eva ba uma, maski José ladau hamudokonia. Maria hahoris uan ida, José hanaran uan ne, Jesus. Maluk do vencira, lia maksoin. Telespectadores MTV nien tomak, iha mundo declaran tomak, nomos rona nain ba radio nacional FM 101.1 MHz. E tataba ona ba último domingo, tempo advento nian, última semana, tempo advento nian, e atina em 2022. E a leitura será hoje, de li o evangelho, haktuir maita, katak, profecia ta ona ba ninia rohan, profecia tama ona ba ninia situação na bema na kono, ho realidade promessas na imara omak nian. Katak, profecia e hadu ninia conteúdo. Tempo advento, tempo na bema que tu vela dihan, na imara omak, encarnado de pessoas Jesus, mas que conteúdo que a razão fundamental tempo advento nian. Ita que reflete que a leitura do Evangelho da hoje convida a tu pondera e tu ancora o mistério encarnação. Mistério encarnação não é bem, mas depois sai nesse processo toma aqui na maíta de salvação rasi. Na ita pondera mistério da encarnação nian, bele mostra o remédio sentimento traumático. Hanesan Maria no José experimentará-se. Na Ianeide, haré mistério e encarnação, né? Contra pensamento, contra lógico humano. Nian. Também mistério pode ser o inserané, e da boca a tu haré, para José no Maria, nesse modelo. Se na rua, mas lá compreende a Bárbara. Se na rua, é mais simples. Nós somos Ita, Sirané. Da Lavara que remores, Ita lhe precisa a tu compreender o todo, o Zene Junto, o Roja, o Abut. Mas bem, te buca tu sente conectado com a realidade do mistério. Né? Maria no José serão experiências na bem similar que a Hanessan. Iha na maroma que a anunciação, maroma que a anjo anuncia, para Maria tocou Jesus, Maria é um sentimento tal, sentimento dúvidas. E não temos José, ou em Itarão no Evangelho, e de Hancata, não temos tal, não sonho no nome de Maria. Quando a realidade Maria Niana, bem Maria Coustiana, senti moe. Mas bem, anjo diz, mas não é que é tal. Na mensagem ainda de que é tal, que tem que sair essa força, energia espiritual, tempo advento Niana. Que é que é tal. Ita, em tempo advento, né? Ita, por isso, Betaniano, Ita, tamo no último domingo, não é preparado do único lá, em tempo advento, durante a semana hard, durante o domingo hard, né? Não é preparação eventual ou ensaio. Tempo de vento tem que lori maíta, cada ita loque an, a tu hanessa modelo na rua José no Maria, né? A tu ita aproxima
e da próxima mistério bot na bem que se acontece iha Natal mistério na imarão macniane e da pondera e da medita no itrafete mistério bot serenene ho abertura de coração cada labara e tem a forma que tem que tocar lhe agora e da nessa contextualiza e tem o tempo advento 2022 na bem que estamos para Natal e da contextualiza a realidade advento nia advento que está em e te rei o fier e te rei o domin e te prática do domin calai e te nerai morir se a injustiça e te nerai morir se a situação kia vod barak se sabrau e te bahdau malu sasan e te bahdau malu careta e te discuti malu a tua acumula vod rico so imundo nian e te acumula e te posição e te racionaliza e te politiza vod barak e tem a careta ádia, e tá racionaliza fala, e tá politiza fala e razão balo, para ir a tu belheta e fala e bota bem, mas tu lógico que tem o direito. E a tempo advento, né, bem, mas lúdia tampa Natal, e tá tem que russo vai ter que tá, e tem povo, e tem sociedade, mas merece a tua atene, bota bem, e tá ralo, bota bem, e tá irra. Se tá ralo sala, e tá tem que dizer bem malo, que tá ne sala, ne falha. Se tá ralo lógico, e tá tem que dizer bem povo, que tá ne lógico. Mas bem, não precisa ter abertura do coração, o coração ainda bem aberto, né? Que o coração ainda bem com humildade, simplicidade. E tá timoru ansiri, tá tendo malu hela. Né, bita, quando ralo sasa ansireka, e tá dihan sasa ansireka, e tá defende sasa ansireka, e tá racionaliza sasa ansireka, e tá na sociedade, ou em lore sociedade também, bastante intelectual, bastante civilizado também. E a mais capacidade de pondera a realidade, mistério da vida humana e também. E a leitura já convida a tu pondera quando é o mistério da encarnação do Maroma Cnet. Mas o advento no Natal nos convida a tu ponderar próprio mistério da vida humana, ponderar própria e ter a vida nessa ema Timor e ao mesmo tempo nessa ema Católica. La Bela sai pessoas aproveitantes, La Bela usa a Itania. E tem a minha posição, e tem a minha repartição, e tem a minha canar, e tem a minha, como se diz, e tem a minha responsabilidade, certo? A minha família, a realidade, a lahambassa, ou de reta, acesso, basasan, caba osan. Natal convida a tu, croa titua, e a minha examinação da consciência. Cara que atira em toma que dane, ao acumula demais, o mundo nenian, ao racionaliza, ao politiza, o povo nenian, boa estado nia bafale ha uninia interesse bafale benefício ha uninia ania ndeit ou ha uninia partido nia ndeit ou ha uninia família nia ndeit ou ha uninia grupo nia ndeit evangelho hoje convida ita nessa Maria no José se na rua lá o tuir na imaroma que nem vontade husik na imaroma que mag atu controla sira ita husu mesma graça atu ita nem moris ulug na nain e te buca a tu haré lai, nem maroma que nem a cara que me ita saída. E da nem magnatal. E te uso graça, mau alindo pensira, a tu mistério maroma que nem ida na pé, maca, da labara que halo ita, belemos, confuso, e te uso a tu ita, reaze ho maneira de ativa. Reaze ho maneira de ativa, cata, e te loque ita ni an haré, Jesus ira tu moris, né? Moris mos, e é maquia, e materos na inserenia led. Ha desejo, vaimi, último domingo do advento de Nabé, mas na cono rodame, não na cono rodome Jesus. Saia uma católica bem transparente, saia uma católica bem atene radome, saia uma católica bem atene solidariedade com a Marcelo de Teres no Sussar. Desejo bem-vindo, um bom domingo e mais uma vez, um bom advento.